Paula, Poderes Sampaio, adorei o rótulo, moderno, rótulo muito legal mesmo. E agora já estamos em Bulgari, me fala um pouquinho desse produtor. Pois é, adorei esse vinho, um vinho chamoso, intenso, nossa, bem toscano mesmo. Exatamente, bom, estamos aqui em Bulgari, uma das regiões mais badaladas da Toscana, terra de todos os aias. É. E caríssimos, né? Por sinal. Caríssimo, exatamente. Então aqui nós temos uma, o que eu digo assim, uma introdução a Bulgari que cabe no bolso e você fica feliz. Um corte bordalês, seguindo aquela tendência de Bulgari. Toscano, né? Isso, 70 Cabernet, 15 Merlot, 15 Petit Verdot, passou 14 meses em barrica, 6 na garrafa. É um vinho super potente, a gente está tomando 2009, que ainda é um bebê. Um bebê mesmo. Nossa, era para guardar 10 anos. Exato, mas decante uma horinha que você vai ficar extremamente feliz. E que faixa de preço está esse para o consumidor? 139. 139. Para um Bulgari é um ótimo preço. Exatamente. Não é? Exatamente. Ainda mais com uma qualidade dessa. Maravilha. Olha, espetáculo, hein?